estou mais. Tua vitória em breve vem. Não desanime, meu amigo, não murmure. Peça ao mestre que ele tem, mas peça com fé. A solução pro teu problema está pertinho de você, é ele mesmo, Jesus de Nazaré, de Nazaré. Eita, Jesus de Nazaré. Bom dia, povo de Deus. Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua vida, a sua saúde. Hoje, dia 8 de setembro de 2023. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia. Feriado bom ontem, né? Abençoado, maravilhoso, né? Graças a Deus. Tudo em paz. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, nossas ovelhinhas do Senhor, amadas, as de perto e as distantes. Nós estamos aqui mais uma vez, grato ao Senhor por permitir mais um dia de vida. É dom da vida que Deus nos dá todos os dias. E nós já agradecemos também por você abrir sua porta, onde você estiver. Neste momento, compartilhe e agradeça ao Senhor por mais um ano de vida, por mais um dia de vida. Quantas pessoas já amanheceu o dia dizendo, cadê meu Deus? Deus está em silêncio comigo. Quantas pessoas estão com o coração triste, porque perdeu um ente querido, mas nós devemos se alegrar, que quando Deus recolhe a gente não perde, e sim, o nosso Deus ganha, está juntando até a volta dele. É sim. Para que nós sejamos ainda encontrarmos na Nova Jerusalém, né, pastor? É sim. Um dia abençoado. Em nome de Jesus, para cada um de nós. Muito bem, amados, queridos, nós vamos falar hoje. A pastora falou isso aí, encaixou bem certinho com o nosso tema de hoje. A vida? O nosso tema de hoje é, não tenha dúvidas, Deus está contigo. Aleluia. Porque, como a pastora mesmo disse, tem dia que você pensa que Deus não está com você, Deus não está te ouvindo, Deus não está escutando as suas orações, e não é isso. A verdade. Tenha certeza que Deus não nos abandona nem um instante. É sim. E nós vamos falar sobre isso hoje. Deus está presente. Nada nos transmite mais segurança, mais tranquilidade do que saber que Ele está presente. Aleluia. Nós não temos noção de como Deus está presente em nossas vidas. Nos confrontos da vida, nas lutas da vida, Deus está sempre por perto. E Deus sempre, quando Ele tem um chamado para que você seja uma pessoa dEle, e Ele acolhe você no seio dEle, Ele te fortalece. Nós vemos aqui no livro de Josué, no capítulo 1, no versículo 9, leia, amor. Não fui eu que ordenei a você, seja forte e corajoso, não se apavore, não desanime, pois o Senhor, o seu Deus, está com você por onde você andar. Aqui Deus estava confortando Josué, porque Josué estava temeroso, Moisés era morto e Josué estava com medo de liderar aquela grande nação e enfrentar, meu Deus, centenas de inimigos que tinha pela frente. E quando eu falo centenas, não era só centenas de soldados, era centenas de reis e seus exércitos. Veja aqui em Isaías 41:10. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei e o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Em Aleluia. Todos os livros da Bíblia nós vamos encontrar Deus nos dando coragem. Aleluia. Para não desistirmos. E veja no Novo Testamento Jesus Cristo falando em Mateus 28:20. Ensina-os a obedecer a tudo que eu ordenei a vocês, e eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Pronto, aqui de Jesus falou sobre obediência a Deus, é o único pré-requisito para termos a presença dEle, a direção dEle em nossas vidas. E uma das coisas que atrapalha muito na vida é o amor que as pessoas têm ao dinheiro. Muitas vezes, muitas pessoas pedem a Deus dinheiro, riqueza, pede posses, E a palavra de Deus diz: vocês oram e não sabem o que pedir. Verdade. Porque do que é que adianta dinheiro se você não tem sabedoria? Do que adianta dinheiro se esse dinheiro vai distanciar você de Deus? Então muitas vezes você está pedindo riqueza a Deus e Deus não vai te dar, porque as condições que esse dinheiro vai lhe proporcionar pode esfriar a sua fé e tornar você um cubo de gelo, aquele crente frio demais. Hebreus 13:5. Conserve-se livres do amor ao dinheiro e contente-se com o que você tem, porque Deus mesmo disse: nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Meu Aleluia. Deus, que coisa linda! É nunca. Jesus falou em Mateus dizendo assim: buscai o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Ele estava dizendo: quando você busca Deus, Deus lhe abençoa, Deus concede aquilo que você deseja. Veja, por exemplo, o Salmo 37, versículo 4. Deleita-te no Senhor e Ele concederá o que deseja do seu coração. Sinta prazer em viver para Deus e Deus vai abençoar você naquilo que você deseja. Mas essa palavra de hoje é para dizer a você que Deus está dizendo a você que está ouvindo agora esta oração, esta mensagem, para você nunca colocar dúvidas em seu coração da presença de Deus em sua vida. Veja Deuteronômio 31:6. Sejam fortes e corajosos, não tenha medo, nem fique apavorado por causa delas, pois o Senhor, seu Deus, vai com vocês, nunca o deixará, nunca o abandonará. Você vê que Deus confirma, né, amor? Eu não vou te deixar, não vou te abandonar, eu estarei com você por onde você for. Ele está dizendo: eu sou o teu Deus, eu cuido de você, eu estou com você aonde você andar. Veja que declaração de amor de Deus em Romanos 8, 38 e 39, nós vamos ler porque nós amamos essa palavra. É forte. Pois estou convencido de que nem morte, nem vida, nem anjos, nem demônios, Aleluia. Nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Que lindo, hein? Forte. Deus dizendo assim: olha, nada tira a minha presença da sua vida Aleluia. E você da minha presença. Verdade. Nada, nada, não existe nada. Não há nada nesse mundo que possa dizer assim: vou te afastar de Deus, a não ser quando nós mesmos queremos ficar distante dele. Verdade. Por que isso, hein, pastor? Porque nós somos santuários de Deus. A palavra de Deus diz que Deus chegou a um determinado momento que Ele disse: não mais habitarei em templos feitos pelas mãos dos homens. Ele estava dizendo: agora eu vou morar dentro de vocês. 1 Coríntios 3,16. Vocês não sabem que são santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? Você quer uma proximidade maior do que essa? Aleluia. Deus vem morar aqui dentro. O Espírito Santo vem morar aqui dentro. Aleluia. Que relacionamento mais íntimo, que coisa mais bonita. É como se Jesus Cristo, com toda a declaração de amor da cruz, aquele amor exagerado, ele tivesse praticamente dizendo assim: olhe, eu quero estar na sua vida, eu quero abençoar a sua vida, não feche a porta para mim, porque eu quero entrar e participar da sua vida. Hoje Deus está dizendo para você: abra a porta da sua vida, do seu coração, me deixe entrar, me deixe mudar a sua vida, me deixe dirigir a sua vida, para você ver o que é que eu vou fazer. Aleluia. Apocalipse capítulo 3, versículo 20. Eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele e ele comigo. E aqui, Aleluia. Jesus falando aqui, ele está falando de uma intimidade muito grande. Eu sempre digo isso para a igreja, que é: cearei com ele. O que é cear? É comer. É você almoçar, jantar, tomar café. Porque no costume judaico, uma pessoa para sentar-se na mesa de um judeu, é difícil. Ele tem que saber quem é. Ele tem que ter plena confiança. Ele tem que saber realmente se aquela pessoa merece Aleluia. Adentrar a casa dele e sentar-se à mesa dele. Aleluia. Por isso que Jesus está dizendo: eu cearei contigo e você comigo. Ele está dizendo: se você deixar eu entrar na sua vida, eu terei intimidade, terei comunhão com você. E ele ainda diz mais: e você sairá comigo e achará pastagens. E a pastagens que ele está falando é exatamente a prosperidade, alimentação, bens em todas as áreas da vida. Ele diz: se você estiver comigo, você será abençoado. Aleluia. Por quê? Porque ele é o dono da prata e do ouro, é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Então não tem perigo de você estar com Deus e não ser abençoado. Essa que é a grande verdade. Junto com o chamado de Deus sempre vem a proteção de Deus. Às vezes existem pessoas que dizem: nossa, na minha família só eu sou crente, como é difícil e tal. Lembre-se que quando você confessou Jesus Cristo como seu Salvador, você passou a ser filho ou filha de Deus. Aleluia. E a partir daquele instante, Deus vai te proteger, vai te guardar e vai te honrar. Aleluia. Veja o que ele falou para Jeremias, o profeta Jeremias, quando ele chamou Jeremias. Havia um temor no coração de Jeremias. Jeremias se sentia tão pequeno que ele disse: Senhor, eu sou uma criança. Ele estava dizendo: o Senhor está chamando uma pessoa fraquinha. Mas olha o que Deus disse para ele em Jeremias 15:20. Eu farei de você uma muralha de bronze fortificada diante deste povo. Lutarão contra você, mas não o vencerão, pois estou com você para resgatá-lo e salvá-lo, declara o Senhor. Aqui Deus fala uma muralha de bronze. E você veja que uma muralha era algo como se fosse um muro com 9 metros de altura, alguns metros de largura. Ele está falando de bronze. Quer dizer, farei de você uma muralha indestrutível. Eles podem lutar contra você, mas não vão te vencer. Era isso que Deus estava dizendo. Então o que é que Deus quer? Quer nos fazer fortes para enfrentar todos os problemas da vida. Mas se ele quer que nós tenhamos fé de que ele está conosco e ele vai nos firmar na rocha verdadeira, que é Jesus Cristo. Veja uma casa bem construída. Uma casa bem construída, vem o vento, vem a tempestade, vem a enchente e não consegue derrubá-la. Aleluia. Por isso que ele está falando de alicerce. Quando você tem Deus na sua vida, você está alicerçado em Jesus Cristo, que é a rocha verdadeira. Aleluia. Veja o que está escrito em Efésios capítulo 3, versículo 17. Para que Cristo habite no coração de vocês mediante a fé, e oro para que, estando arregados e alicerçados em amor. Ele está falando que vocês estejam firmados. Aqui o apóstolo Paulo estava falando para os irmãos de Éfeso, que vocês estejam firmados nele, em Cristo. Se nós estamos firmados em Cristo, ninguém pode destruir a nossa fé. Ninguém pode nos tirar da presença de Deus. Deus sempre fortaleceu o seu povo, em todos os tempos, em todos os instantes. Deus sempre encorajou. Deus não manda você fugir da luta. Aleluia. Deus manda você enfrentar a luta. Ele dá estratégia, como você vai fazer para vencer. Mas ele não diz: corra, fuja, se esconda. Não. Ele diz: vá, e eu sou contigo. Veja Josué capítulo 1, versículos 5-6. Ninguém conseguirá resistir a você todos os dias da sua vida. Presta atenção. Assim como estive com Moisés, estarei com você. Nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Seja forte e corajoso, porque você conduzirá este povo para herdar a terra que prometi sob juramento aos seus antepassados. Aqui Deus está falando de cumprimento de promessa, está falando que ninguém vai destruir você. Seja forte, porque assim como fui com Moisés, serei contigo. Isso aqui não serve só para Josué, não, serve para todos nós. É Deus dizendo: eu sou imutável. Quem é que pode me mudar? Quem pode mudar Deus? Deus diz na palavra dele: agindo eu, quem impedirá? Então receba essa palavra hoje no seu coração com muita alegria e com a certeza de que o nosso Deus está no controle da sua vida. Você que tem passado lutas, lembre-se que Deus está no controle das nossas vidas. Veja 2 Samuel 22:30. Contigo posso avançar contra uma tropa, com o meu Deus posso transpor muralha. Oh, glória a Deus! Com Deus, aleluia, podemos transpor muralhas e enfrentar uma tropa. Seja o teu nome. A palavra de Deus diz que maior que está conosco do que aquele que está com o mundo. Com eles está o braço de carne, conosco está o braço forte, o forte. Aleluia. Meu amado irmão, minha querida irmã, não desista dos seus sonhos. Não perca a sua fé. Aleluia. O nosso Deus, ele tem propósitos lindos em nossas vidas. E pode ter certeza, você não está só. Aleluia. Você não está só, você não estará só. Deus não te abandonará, Deus nunca deixará você sozinho. Porque Deus, ele tem compromissos com aqueles que ele ama. Verdade. E ele ama você. Vamos orar? E nesta oração, nós vamos falar com Deus, dizendo a Deus que nós cremos. Eu creio, Jesus. Vamos dizer para Deus que nós cremos. Em nome de Jesus. Vamos dizer para Ele, Pai Santo, Deus amado, Deus querido, nós cremos no Teu amor. Sim, Deus. Nós cremos, Deus, na Tua fidelidade. É, Pai. Nós cremos, Deus, no que está escrito na Tua Santa Palavra. Sim, Deus. E queremos, Deus, pedir perdão, porque às vezes fraquejamos, porque às vezes, Senhor, é, meu Deus, a nossa fé é pequena, Pai. Sim, Jesus. Mas, Pai, nós sabemos da grandeza do Teu poder, é, Pai, da Tua fidelidade para com todos, Deus, que trilha os caminhos da vida com o Senhor. Deus, nós pedimos que o Senhor abençoe todos que estão conosco nesta oração da manhã. Sim. Que o Senhor dê a certeza, Senhor, da Tua presença, porque, Deus, a Tua graça nos basta e o Teu poder, meu Deus, se aperfeiçoa na nossa fraqueza, Pai. Ah, Deus, nós sabemos e o Senhor sabe também o quanto nós Te amamos e como nós somos dependentes de Ti, meu Deus. Guarda cada um de nós debaixo da Tua santa e maravilhosa proteção. Guarda-nos, Deus. Livra-nos, Deus, de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Pai, nós queremos pedir nesta oração que o Senhor abra as portas para abençoar aqueles que estão desempregados, tristes, abatidos, desiludidos, que o Senhor possa abençoá-los, Deus, de uma maneira tremenda e poderosa. É, Pai. Abençoa a mãe de família, o pai de família que está, Senhor, sofrendo com o que está acontecendo com seus filhos. Porque, Deus, o Teu poder é absoluto e todos sabem disso, Pai. Por isso, Paizinho, estende a Tua mão abençoando cada família que nos acompanha. Em nome de Jesus. Cada um, Senhor, que é pão da vida à distância, aleluia, de perto, faz parte desta família pão, sim, da vida. Deus. Abençoa, Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa, Deus, Teus filhos e filhas que com amor no coração nos ajuda, Deus, a fazer a Tua obra. Os recompensa, Pai, poderosamente, com o milagre da multiplicação, com saúde. Deus, com longevidade, com prosperidade, Pai. Abençoa os que desejam abençoar esta obra. Abençoa os que têm votos e propósitos atendendo a seus pedidos. Sim, abençoa, Deus, meu Pai, os que oram por esta obra, porque entendem que esta obra é uma obra que nasceu em Teu coração. Abençoa, Paizinho. Abençoa, meu Deus. Abençoa, Senhor, a saúde, a vida em todas as áreas. É o que nós Te pedimos, Paizinho, e Te agradecemos, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Paizinho. Deus é fiel. Essa é a mais pura verdade. Aleluia, e verdade. Ele está contigo. Aleluia. Escute, onde Deus está contigo. Onde você estiver. É. Nosso coraçãozinho, amor, cheio do amor de Deus. Cheio do amor de Deus por vocês. Fica na paz. Beijo no coração. Daqui a pouco, pastor Gabriel Batalha, bom dia, Jesus. E logo depois, o pastor Chico Chagas com culto no lar. Com a pastora Jerusalém. É. Deus abençoe, viu? Fiquem na paz. Deus abençoe poderosamente a todos. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilha de graça. Ninguém paga nada e vocês ajudam a obra de Deus a crescer e será recompensado por isso. Em nome de Jesus. Fiquem na paz. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Deus abençoe em nome de Jesus.